Thank you.
funcionário público federal. Aquela que foi lá, da aliança. Ah, foi lá, tinha pro Canela.
Tá, vai, boa. Vai botar os dois aí agora, né? Vai jogar. Joga dois carros aí. Vou apostar sempre que eu ganho.
Thank you.
tomei muito remédio. Saúde física, faz um milagre que é o único que eu poder fazer um milagre.
Você não pode ninguém, pode, né? Porque a vida ainda tem minha vida. São melhores. Você dá entrada no aparelho, vai na loja e pega o aparelho. Você tem que ter um boletim de ocorrência que você foi roubado. Thank you.
tá lá da ponta, ele é bom, mas tumbado. Ah, tá mais um Eu tomar.